O que que hace que nós vençamos inimigos mais poderosos, inimigos mais fortes? Uma coisa. Nós outros oímos a voz de Deus e obedecemos. Quando a pessoa entende isso, se acabou. Não há quem se ponga delante da édia. Quem se ponga, vá cair e no momento que oste decida, de eu vou obedecer a voz de Deus, de eu vou ser caso a lo que ele me diga, de eu não vou mais seguir os conselhos de fulano de mengano, me de eu decido que vou obedecer a voz de Deus, quando estiver decida isso, la mano de Deus, se pondrá em contra de todos os seus adversários.